Olá pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal. Me chamo Júnior, sou especialista em Código de Trânsito Brasileiro para concurso público. Então hoje vou trazer uma dica aqui muito importante que vai cair na sua prova, um tema bastante cobrado, tá? Bem corriqueiro. Então vamos falar sobre Sistema Nacional de Trânsito, mas por uma perspectiva diferente. Eu quero que a gente entenda hoje, na dica de hoje, apenas os órgãos executivos de trânsito, ou seja, aqueles órgãos que aplicam a multa. Então, vamos conhecer a diferença de atuação de cada órgão, a circunscrição onde cada órgão tem um poder para agir. Então, vamos lá. Na esfera municipal, a gente vai encontrar os órgãos municipais executivos de trânsito. Aqui em Maceió, Alagoas, chama-se SMTT, mas eu não posso abordar essa sigla com vocês porque é uma nomenclatura exclusiva do prefeito. O prefeito é livre para colocar o nome que bem quiser, que bem entender. Então, a gente, para facilitar o estudo, a gente fala de órgão municipal executivo de trânsito, que é uma forma mais ampla, mais genérica. Então, a gente vai encontrar os órgãos municipais executivos de trânsito. Na esfera estadual, a gente vai encontrar quem? O DETRAN, Departamento Estadual de Trânsito. Na esfera, no âmbito das rodovias municipais, a gente vai encontrar aquela nomenclatura também genérica, ampla: órgão rodoviário municipal executivo de trânsito, Ormetrans, gravem assim, memorizem assim: órgão executivo rodoviário municipal. E na esfera das estradas e rodovias estaduais, a gente vai encontrar o DER, o Departamento de Estradas e Rodagens. Ele vai atuar na circunscrição das rodovias e estradas estaduais. No âmbito agora da União, no âmbito federal, a gente vai encontrar o órgão executivo rodoviário federal, DENIT, Departamento Nacional de Infraestrutura de Transporte, e também, ainda nas rodovias e estradas federais, a Polícia Rodoviária Federal, os dois atuando nas rodovias e estradas federais, cada um com a sua atribuição, tá? DENIT especificamente por fiscalização eletrônica de velocidade. E a PRF, a gente vai encontrar o agente, o policial rodoviário federal, fiscalizando também em matéria de trânsito. E lá no escanteio, lá no banco de reserva, a gente vai encontrar a Polícia Militar dos estados ou do Distrito Federal. A Polícia Militar, ela não é um órgão de trânsito, o um órgão que fiscaliza o trânsito automático. Ela não vai fiscalizar automaticamente. Ela precisa que algum órgão executivo de trânsito a convide, chame esses policiais. E a polícia militar, a corporação, vai designar policiais. Vai apontar quais policiais farão curso de formação de trânsito para poder atuar na esfera de trânsito, ter a capacitação. Então, esses policiais recebem uma credencial para poder fiscalizar em matéria de trânsito quando e conforme convênio firmado. Quando e conforme convênio firmado. Então, aqui a gente visualiza esse convênio em um âmbito municipal e estadual, tá? Pode ser feito esse convênio com os órgãos executivos municipais ou estaduais. Agora, não confunda com o convênio com o órgão rodoviário federal, porque aí já sai da circunscrição, da jurisdição da Polícia Militar, a Polícia Militar Estadual. Então, não se fala em convênio com PRF ou DENIT, tá bom? Então, aqui em Maceió, a gente vê um aproveitamento muito importante da Polícia Militar. Por exemplo, ela faz convênio com o DETRAN. Existe o BPTRAN, Batalhão de Policiamento de Trânsito aqui do estado de Alagoas, que fez um convênio com o DETRAN e fiscaliza na esfera estadual. A gente também vai encontrar a Polícia Militar, o BPRV,
em convênio com o DER, aonde? Nas rodovias e estradas estaduais, rodovias e estradas estaduais. Então, a Polícia Militar aqui tem um grande aproveitamento em matéria de trânsito, tá bom? Então, além desse convênio dos órgãos com a Polícia Militar, existe o convênio entre os órgãos, com vistas à maior eficiência e à segurança para os usuários da via. É o que diz lá o artigo 25 do Código de Trânsito Brasileiro, tá bem? Então, ainda aqui em Alagoas, é ótimo falar de Alagoas porque a gente consegue visualizar essa aplicação dessas ferramentas, desses instrumentos legais no nosso estado, no nosso município. Então, é uma dica que eu dou para vocês, identificar os órgãos do seu estado, do seu município, tá bom? Para facilitar a absorção do entendimento, conhecimento desse assunto. Então, a gente vê aqui em Alagoas a SMTT, o órgão municipal executivo de trânsito, em convênio com o órgão estadual executivo de trânsito. O município fez convênio com o estado, o prefeito fez convênio com o governador. E eles assinam um decreto onde estabelece um prazo de validade para esse convênio. Então, hoje, aqui em Maceió, em Alagoas, a SMTT pode fiscalizar a atribuição do DETRAN. E o DETRAN pode fiscalizar a atribuição da SMTT, que em matéria de trânsito difere, tá? A SMTT, a gente observa uma exclusividade na questão de fiscalização de circulação, estacionamento e parada. E o DETRAN, a gente enxerga uma exclusividade na abordagem para observar documentação do veículo, do condutor, a utilização dos equipamentos obrigatórios. Então tem uma certa exclusividade. Mas isso é um assunto para um outro vídeo, tá? Das atribuições previstas lá no capítulo 2 de cada órgão de trânsito. E perceba aqui, ó, que a Polícia Rodoviária Federal também pode realizar um convênio com o DENIT para fiscalizar eletronicamente, mas isso é um assunto para uma outra aula, essa outra aula que a gente vai falar da Resolução 289, que fala das competências e atribuições do DENIT e da PRF no âmbito das rodovias e estradas federais. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que tenha sido bastante esclarecedor. Então, dicas como essa você vai encontrar aqui no nosso canal. Então, por favor, me sigam no Instagram, se inscrevam lá no YouTube. Muito obrigado e até o próximo vídeo.